Bem-vindo, Ethan. Acabou? Certeza de que pegou tudo? Se for só olhar, pode ficar à vontade. Tenha um bom dia. Se for só olhar, pode ficar à vontade. Não desista ainda. Você tem olho para a qualidade. Obrigado. Sério mesmo? Quero virar comida de peixe.
Que fedor! Um dos grandes. Eu preciso dar um fora daqui! Thank you.
Okay. Aí sim. Thank you.
Posso deixar me acertar. Thank you.
atenção. Não posso deixar me acertar. Oh.
Morte como foi em vida. Nojento. A saída é logo adiante. Você tá melhor do que eu imaginava. Quem é? Ah, qual é? A gente se conheceu agora, não que faça diferença. Você é o último otário que falta, não é isso? Você tem garra. Eu admito, Ethan.
Mas qual é o plano depois que conseguir os 4 frascos? Onde você quer chegar? Eu posso te dar uma mãozinha. Tá tentando ganhar minha simpatia? Até parece. Só não mato você porque não vale a pena. Tem uma fortaleza não muito longe do vilarejo. Vai lá buscar meu frasco. Faça isso e pronto. Primeiro, volte pro cemitério. Babaca egocêntrico. Isso tá vivo?
É. Ah, minhas desculpas. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Mal posso esperar pelos próximos ingredientes. Naturalmente. Uma escolha interessante. Percebi que estava de olho nisso. Foi um prazer. Hã? O quê? Ah, tudo bem, acabou. Apenas me ignore. Tempos difíceis, Ethan. Oh, você trouxe algo especial? E comprar eu vou. Foi um prazer. Foi um prazer. Foi um prazer. Obrigado por seu patrocínio. Yeah.
Naturalmente. É o tal ditado: de moeda em moeda enche-se a carteira. Oh. É tudo um investimento, Ethan. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas por um pequeno valor, claro. Obrigado por seu patrocínio.